O cartório eleitoral de Pirapora finalizou hoje o processo de registro de candidatos. Foi registrado um grande aumento no número de candidatos a vereador este ano em comparação com as últimas eleições municipais. No cartório eleitoral de Pirapora, o atendimento externo só começa às 1 da tarde, mas os servidores iniciam suas atividades às 8 da manhã, pois com o início das eleições, o trabalho dobrou no setor. Só trabalho, os candidatos deixaram para os últimos minutos a entrega dos documentos. Detectamos muitos erros nas formações, nas coligações, muita falta de documentos. E agora os trabalhos estão bastante intensos para analisar, montar os processos. Os prazos são bastante exíguos. Nós temos apenas 5 dias após a publicação do edital para impugnação de candidatos. Depois temos apenas 3 dias para julgar todos os processos. Segundo a chefe do cartório eleitoral, o grande número de candidatos, principalmente ao cargo de vereador, tem chamado a atenção este ano. O número de candidatos a vereador nas eleições deste ano em Pirapora subiu bastante em comparação com as últimas eleições municipais. Em 2008 foram 90 candidatos. Este ano, 2012, são 203, um aumento de 125,55%. Em Buritizeiro, o crescimento foi de 82%. De Pirapora foram 4 candidatos, né? 2 para prefeito e 2 vice-prefeitos. E 203 vereadores. No município de Buritizeiro, foram 4 chapas para prefeitos e 156 candidatos a vereadores. Em Jequitaí, 2 chapas para prefeitos e 51 candidatos a vereador. Cristiana Raslan acredita que o aumento das cadeiras nas câmaras municipais motivou o crescimento do interesse dos cidadãos pela disputa de uma vaga no legislativo. Eu creio que o número cresceu em virtude do aumento de cadeiras na Câmara Legislativa de Pirapora e Buritizeiro. Tivemos alteração que na última eleição eram 10 cadeiras, agora são 15 em Pirapora, em Buritizeiro. Tínhamos 9 e esse ano serão 11. Mas o registro das candidaturas não impede que o cenário político seja modificado novamente, já que candidatos com alguma pendência ainda podem ser impugnados. A partir da publicação do edital de candidatura, que se deu no dia 8 de julho, os partidos têm 5 dias para impugnar os candidatos. Esse é o prazo que está correndo ainda e se encerra no dia 13.